Leva com você, minha filha. Olha, Glória, confere. Deve estar certo. Ai, Glória, que pena. Dona Estela, se um dia a senhora se mudar aqui e precisar que eu venha trabalhar para a senhora, é só mandar me chamar. Tá bem. Porque com a dona Isaura não dá. Eu concordo com você. Vovó é muito picante. Bom, é a idade, né? Eu também sou velha, mas não sou rabugenta. Ai, Glória, mas ninguém igual o que você pode fazer, né? Tchau. Tchau. Obrigada. Dona Estela, até um dia, lembranças para o doutor Alberto e para o seu Raul. Claro. Até um dia. Muito obrigada por todos esses anos de dedicação. Coitada, ela estava chorando. Ai, ai. Bom, mocinha, agora... Agora você se vira, né? Que eu vou para o escritório. E quem faz o almoço? Não é você. Eu já estou atrasada. Vá lá no quarto e dê um beijo na sua avó. Ela está chorando. Você é mal criada. Fazendo um desaforo para sua avó. Ui! O que foi? Você puxou meu cabelo. Eu não puxei, Maria Lúcia. Deve ter enganchado aqui. Deixa eu terminar de recolher isso aqui que dá uma bagunça. Ora, vê.